Não tem tempo limite. Mas tinha 3 minutos seguidos. Mas para ver se vais atacar. Olá, cabrões! Ai! Oh, shit. Yeah, winner! David Caralho, winner! És um choriceiro. Que puta de comparação, que é estupado. Esta é a afirmação, ok? Cavalo da rede contra Ginha. 2-2. Se falhaste, caralho. Tem que parar, estás pressionado. Dando a bolona agora. Ainda para o micro cá para dar um jogo profissional. Balona! Oh, it's not the worst!
Mas não é essa, caralho? Batata. Ninguém te ajuda, caralho. Winner, vencedor, Ginha, 3, 2, 1.